o seu lugar e poder nos redimir. Ele morreu por ti, morreu por mim, tomou meu lugar, minha vergonha levou, aquele dia no Calvário, a palavra que sangrou, o Filho Santo. Quem é este homem que andou nesse caminho só? É Jesus. It was supposed to be. Don't deserve mercy. But when we come to take the cup, and when we come to eat the bread, Lord, we remember you, we remember love, we remember your amazing grace. He died for you, sweet Jesus. He died for me. That day on Calvary, the bleeding one, the Holy Son. What kind of man is this would walk this road alone? His name is Jesus. Recordamos o Senhor e seu amor, e sublime graça. Ele morreu por ti, morreu por mim, tomou meu lugar, minha vergonha levou. Pendurado naquela cruz, fui eu quem o crucificou. Não mereço misericórdia quando bebemos do cálice e partimos o pão. Recordamos o Senhor e seu amor e sua sublime. Ele morreu por ti, morreu por mim, tomou meu lugar, minha vergonha levou, aquele dia no Calvário, a palavra que sangrou.
Amen. Isn't that wonderful tonight? What was he seen in? His word vindicated. Em que ele foi visto? Sua palavra vindicada. God told Abraham that his people would sojourn in a strange land for 400 years, but he'd bring them out with a mighty hand. Deus disse a Abraão que seu povo peregrinaria em uma terra estranha por 400 anos, mas ele os traria para fora com uma mão poderosa. And notice this burning bush gave vindication to what the prophet Abraham had said would take place. E observem, esta sarça ardente vindicou o que o profeta Abraão havia dito que aconteceria. Moses said, "I heard of it, but now I see it." Moisés disse, ouvi falar disso, mas agora o vejo. Now we heard that in the last days, that the Son of Man will come among his people and reveal himself to the people in the same way that he did at the just before the destruction of Sodom. Agora nós ouvimos falar que nos últimos dias o Filho do Homem viria no meio do seu povo e se revelaria ao povo da mesma forma que ele fez no pouco antes da destruição de Sodoma. The Son of Man, what did he do? O Filho do Homem, o que ele fez? He knew the secrets that was in Sarah's heart. Ele conheceu os segredos que estavam no coração de Sara. Also, give the promise to Abraham. Também deu a promessa a Abraão. Abraham had heard God's voice. He might have seen him in many different ways. I don't know how he talked to him through dreams or through prophecies. But this time, he saw him. Abraão tinha ouvido a voz de Deus. Pode ser que ele o tenha visto de muitas formas diferentes. Eu não sei como ele falou com ele, através de sonhos ou através de profecias. Mas desta vez, ele ouviu. I've heard of you, now I see you. Ouvi falar de ti, agora te vejo. And the church has heard of God. They've read of him. And what he did, and the promises he made. But now we see him with our eyes. Just the same as Job. E a igreja tem ouvido falar de Deus. Eles leram sobre ele e o que ele fez e as promessas que ele fez. Mas agora nós o vemos com nossos olhos, exatamente como Jó viu. I've heard of thee, but now I see thee. My, what a difference. Ouvi falar de ti. Mas agora te vejo. Oh, quão diferente. Moses in that crisis cried out. Moisés naquela crise clamou. And we find out in Exodus, the 14th chapter, 13th to the 16th verse, Moses in that great strain there with the children of Israel, inspiration struck him. And he said what he was supposed to say, not knowing he said it. E nós descobrimos em Êxodo, no capítulo 14, versos 13 e ao 16, Moisés, naquele grande esforço ali com os filhos de Israel, a inspiração o atingiu. E ele disse o que estava suposto a dizer, não sabendo que ele disse isto. Stand still and see the salvation of God. Estão vendo? Aquietai-vos e vede a salvação de Deus. God had never spoke to him yet. Deus nem tinha falado com ele ainda. See, the inspiration struck him. Estão vendo? A inspiração o atingiu. They said, "Why did you bring us out here? We ought to die in Egypt." Eles disseram, "Por que nos trouxeste aqui? Nós deveríamos ter morrido no Egito." But because there's no graves down there, bring us out here and let us out. Foi porque ali não havia mais sepultura? Trouxeste-nos aqui e nos deixa morrer? We lived in peace as slaves until we died, but you brought us out here. Poderíamos ter vivido em paz como escravos até morrermos. Porém, tu nos trouxeste aqui. Moses, the prophet, knowing he had access to God, was inspired. And he said, stand still, and you'll see the salvation of God. For the Egyptians you're looking at today, you'll never see him again. Moisés, um profeta, sabendo que ele tinha acesso a Deus, estava inspirado. E ele disse, aquietai-vos, e vede a salvação de Deus, pois os egípcios que estáis vendo hoje, nunca os vereis mais. How did he know it was going to happen? Como ele sabia que isso iria acontecer? How did he know? Como ele sabia? He didn't know what he spoke. Ele não sabia o que ele falou. But as immediately after he spoke it, God told him how to do it. Then Moses, don't cry to me. Take your staff in your hand and stretch out over the sea and tell the children of Israel to walk. Amen.
Porém, sua obra medial, ele falou isto. Deus lhe disse como fazer isto. Disse, Moisés, não clames por mim. Toma o teu cajado na tua mão e aponta-o para o mar. E diz aos filhos de Israel para marcharem. Amém. A inspiração. That's where it strikes you if you're sick. That's where it strikes you if you're afflicted. Essa é a forma que isso lhe atinge se você está enfermo. Essa é a forma que isso lhe atinge se você está aflito. Something is revealed to you. And you see that's been revealed. You speak out, I'm healed. Algo é revelado a você. E você vê que isso está sendo revelado. Você fala, estou curado. Then God tells you what to do. Rise up and start walking. Amen. Então Deus lhe diz o que fazer. Levante e comece a andar. Then it's all over. When you can do it that way. Amém. Então está tudo terminado. Quando você pode fazer isso dessa forma. That's the way God does it. Then you see God manifested to yourself. Essa é a maneira que Deus faz isso. Então você vê Deus manifestado através de você mesmo. It was God that told him to do it. Isso foi Deus que disse para ele fazer. Now, then all that was present, all of Israel that was present, saw that inspiration that struck Moses. Agora, então, tudo que estava presente, todo Israel que estava presente, viu a inspiração que atingiu Moisés. Eles viram Deus com seus próprios olhos soprar aquela água de um lado para outro. E aquela coluna de fogo os guiou bem através do mar. Ele ouviu falar de Deus. Então eles viram a Deus. Joshua was in an hour of crisis when the armies was routed and the sun was going down. Josué estava em um tempo de crise quando os exércitos estavam reunidos e o sol estava se pondo. Joshua was a prophet and he knew that if them armies ever had a chance to unite again and come against him, he would lose more men. So in that hour of crisis, something had to be done. Josué era um profeta. Ele sabia que se aqueles exércitos tivessem alguma vez a oportunidade de se unir novamente e voltassem contra ele, ele perderia mais homens. Então, naquela hora de crise, quando algo tinha que ser feito, há somente uma coisa. Se ele pudesse mantê-los no seu curso, ele os faria marchar, cada um. Mas não havia mais luz para fazer isso. So Joshua stood, raised his hands, said, Sun, stand still! And moon, hang over Ajalon, till I get to this battle. Porém, ali não havia luz suficiente para fazer isto. Então Josué parou, levantou suas mãos, disse, Sol, pare! E lua, fique parada sobre Ajalon, até eu terminar esta batalha. And the sun stood still! E o sol parou! They heard Joshua speak and then they seen God with their own eyes. Hallelujah. Eles ouviram Josué falar e então eles viram Deus com seus próprios olhos em ação. Verdade. See, of course, it was a paradox to see something that seems to be impossible, yet it's true. Estão vendo? Naturalmente, era um paradoxo ver algo que parecia ser impossível. Mesmo assim, é a verdade. But the sun stood still, says the Bible. Mas o sol ficou parado, diz a Bíblia. Eu não sei o que vocês pensam que o mundo é redondo agora. Porém, de qualquer modo, o sol ficou parado. Perhaps Joshua never have tried to figure out how he was going to do it, how God was going to do it. The only thing he said was, "Sun, stand still." Talvez Josué nunca tentou imaginar como ele faria isto, como Deus faria isto. A única coisa que ele disse foi, "Sol, pare." He said it perhaps not knowing what he was saying, because it was God that gave it to him, and he worked. Ele disse isto, talvez não sabendo o que ele estava dizendo, porque foi Deus que lhe deu isto, e ele fez acontecer. Same thing in Mark 11:23. If you say to this mountain, be moved, and don't doubt in your heart, but believe that what you said will come to pass, you can have what you said. A mesma coisa em Marcos 11:23. Se disseres a este monte, move-te,
e não duvidares em teu coração, mas creres que o que tu disseste acontecerá, tu podes ter o que disseste. But you can't stand there fumbling in your mind and say it. You've got to be inspired to say it. Amen. Mas você não pode se colocar ali atrapalhando-se em sua mente e dizer isto. Você tem que estar inspirado para dizer isto. Amém. Excuse the expression. But that day sitting in that woods and God's my judge and I could fall dead on this pulpit. And that scripture stumped me all my life. Desculpem a expressão, porém naquele dia assentado ali naquela mata, e Deus é o meu juiz, e eu poderia cair morto nesse púlpito, quando aquela escritura me deixou perplexo por toda a minha vida. Sitting that morning in the woods, and I was thinking on that, and that voice spoke to me. He said that scripture is like all scriptures, it's true. Assentado ali naquela manhã na mata, e eu pensava sobre aquilo, e aquela voz falou comigo, ele disse, aquela escritura é como todas as escrituras. Ela é verdadeira. And I thought, well, how could it be? E eu pensei, bem, como poderia ser isto? And he said, speak and it will be that way, don't doubt it. E ele disse, ele disse, fale e isto será daquela maneira. Não duvide disto. And I was talking to somebody sitting out in the woods, no squirrel's been there for 3 days. There's no squirrel there. E eu falava com alguém assentado no meio da mata. Nenhum esquilo estava ali por 3 dias. Não havia nenhum esquilo ali. And I sat in a sycamore thicket. Squirrels don't even come. Anyone hunts squirrels when they're not sycamore. E eu estava sentado numa moita de sicômoro. Os esquilos nem mesmo chegam. Qualquer um que caça esquilo sabe que eles não se acham no sicômoro. And I've been sitting there, wind blowing real hard about 10 o'clock in the morning. E eu estava sentado ali, e o vento soprava bem forte, mais ou menos às 10 horas da manhã, e eu estava pensando outra vez. E aquilo disse, você está caçando, e você precisa de esquilos exatamente como Abraão precisava de um carneiro. Eu pensei, a verdade sempre me foi dita, mas isso parece engraçado. E eu me levantei de onde estava sentado, olhei ao redor. Onde está essa pessoa que estava falando comigo? Nada. O vento simplesmente soprava muito forte. E eu pensei, poderia eu ter dormido e sonhado com aquilo? Não, eu não estava dormindo. I sat up against a tree there, watching. Supposed to pick up Brother Woods and Brother Softman back there. Just a little bit, around 10 o'clock in the morning. Não, eu não tinha adormecido. Eu estava sentado encostado na árvore ali, observando. Tinha que apanhar o irmão Wood e o irmão Softman ali atrás, logo mais, cerca de 10 horas da manhã. Farmers all out there working, gathering their corn. Os fazendeiros estavam todos por ali, trabalhando, ajuntando seu milho. I heard it again, say, you are hunting and you need game. How many do you need? E eu ouvi aquilo outra vez dizer, você está caçando e você precisa de caça. Quantos você precisa? And I thought, now I don't want to overdo this. I'm just going to ask for three. Three squirrels. E eu pensei, agora eu não quero exagerar isto, eu simplesmente vou pedir três. Três esquilos. I want young three red squirrels. I want them. Eu quero 3 esquilos vermelhos novos. Eu os quero. He said, then speak about it. Ele disse, então fale. And I said, I am going to get 3 young red squirrels. Eu disse, eu vou obter 3 esquilos vermelhos novos. He said, which way will they come? Ele disse, de que lado eles virão? Well, I thought I went this far. There's something talking to me here, just the same as you hear me talking. Bem, eu pensei, eu já cheguei até aqui. Há algo falando comigo aqui, exatamente como vocês estão me ouvindo falar. God in heaven, this Bible over my heart, knows that that's true. E Deus no céu, com esta Bíblia sobre meu coração, sabe que isso é verdade. Hey, I said, well, I picked out a ridiculous place. An old dry limb hanging out there about 50 yards where my rifle was shot in. E ele, eu disse, bem, eu escolhi um lugar ridículo. Um velho galho seco pendido ali, cerca de 50 jardas, onde atirei com meu rifle.
I said the first one will be right there, and there he was. Eu disse, o primeiro estará bem ali, e ali estava ele. I rubbed my eyes and looked back. I turned my head and I thought, I don't want to shoot a vision. Eu esfreguei os meus olhos e olhei para trás.